Já caiu na banca com o Supan. É o emprego do alerta. E aí? O grupo de pessoas acompanha, alerta o espetáculo, ou acompanha. Alerta o espetáculo ou acompanha alerta. Pessoal, a expressão alerta ela é uma expressão inv invariável. Se ela é invariável, ela não vai sofrer flexão. Edson, e se a frase fosse os guardas estão alerta? A forma correta é alerta? Os guardas estão alerta? Sim, é expressão invariável, indicativa de modo, ela não vai sofrer flexão. Fique muito atento, porque é uma regra que só acerta. Quem de fato parou para estudar, a forma correta é letra B. Gostou da dica? Segue o perfil e se inscreva no meu canal do YouTube. Lá, toda terça-feira, tem aula gratuita no meu canal.